Shame, fear, discrimination. Words that most people living with HIV know all too well. And young people are no exception. Araminda, not her real name, is a 17-year-old living with HIV. For a long time, she stayed hidden from the world out of fear of being stigmatized. Os problemas que afetam tanto os adolescentes que vivem com HIV é o estigma e a discriminação em si. Por exemplo, eu, estando para entrar numa relação, conto ao meu parceiro que sou seropositivo e ele distancia-se e não quer saber mais nada de mim. Diz porque não, eu vou lhe contagiar a doença. More than 2 million Mozambicans have tested positive for HIV. Yet, according to UNAIDS, only 33.5% of the country's young people know how to protect themselves from HIV. Carla Matsimbe is the radio program coordinator in Maputo City, Mozambique. She talks about the problems adolescents and young people living with and affected by HIV face. They have lack of accurate information regarding HIV and other health issues. They also have some limitations to access to health service. And talking about the adolescents and young people living with HIV, they are facing a huge problem related to stigma and discrimination, self-stigma as well as social stigma. They also have poor adherence to ART treatment due to stigma as well. They hide their serious status at home in the society due to to fear stigma and discrimination. So they have a lot of problems related to their emotion, mental health. So they are not living a well-being, a desired well-being. Peer educators are young people affected by HIV. They support young people to access HIV testing services, help them get diagnosed and receive ongoing treatment, and help them access other sexual and reproductive health services, as well as mental health and emotional support. Sim, eu faço acompanhamento de jovens adolescentes vivendo com HIV. Ajudo eles também a tomarem os medicamentos e isso tudo mais. Porque sabemos nós que as pessoas vivendo com HIV, muitas delas, e os jovens, né, elas têm muito se fechado, não têm muito falado com as pessoas, elas têm muito estado meio sem apoio familiar. E quando tem eu, né, como Kate, como uma pessoa que ajuda a ele, eles têm mais ficado muito felizes. Eu também, eu gosto disso, porque na verdade eu me sinto mesmo uma pessoa que tenho muito ajudado a eles. The peer educators are constantly learning from each other and the young people they work with every day. Cada dia é dia novo, de muito aprendizado, de muito ensinamento, porque sendo CAT, nosso trabalho é fazer o acompanhamento, as visitas, dar apoio, sermos o ombro amigo do nosso beneficiário. Então, cada dia é novo dia, porque temos a experiência e a oportunidade não só de ensinar, como também de aprender com os outros jovens e também de mudar as nossas vidas, porque sabemos que cada jovem passa por cada situação e nós temos que estar lá para ajudar. Tem vezes que até a situação pode ser difícil e nós não sabemos como resolver, mas com os ensinamentos que nós já tivemos nas formações, com o acompanhamento dos nossos provedores, dos nossos coordenadores, dos nossos supervisores, nós acabamos conseguindo uma solução e naquela situação nós acabamos aprendendo muito e saber como lidar em outras situações. Stigma and discrimination can also prevent young people living with a disability from accessing HIV prevention and sexual health services. The peer educators have provided important support to Luisa, who is 20 and has faced such challenges. Me ajudaram bem, conheci no hospital, aqui dentro da escola. Me ajudaram muito bem. Dizem que não aceitar o abuso, não aceitar a violência,
não aceitar discriminação. E menina, angatsu ka kumana ni vanhu vamubuzara de qualquer maneira. Já famba ya beka implante. Se akumana na nwina, programa la ka nwina. Vamvitana, vamunavela, batata tiva la kaya, vafambisana na yena, vafambisana na yena. Antinya munthu. Xikona xa ku yantswa hi ku sa sweswi a nga vekeriwa implanta ni vona va infirmera loko va ni ligarela va mukamba swa ku u yini a bon. However, with some of the peer educators identifying as LGBTQ+, they have designed initiatives including rapid HIV tests that help the LGBTQ community find needed help, treatment and solace. This story, shared by a peer educator, shows the positive impact he has had on the life of one young woman. As many of the peer educators are living with HIV, they are important role models that give hope. Eu já testei uma moça na faixa etária dos 20 aos 24 anos. Quando testei ela testou positivo. Ela, quando recebeu aquela notícia dela ser uma pessoa seropositiva, ela ficou muito chocada, ficou muito triste. Ela até disse que ia se matar por ser uma pessoa que vive com HIV. Mas eu aconselhei a ela e expliquei como é que viver com o vírus da HIV. Eu mostrei todos os procedimentos como uma pessoa com HIV deve viver, que é tomar o medicamento todos os dias, à mesma hora, e viver com a vida saudável. E também expliquei sobre o meu ser estado a ela. Eu disse a ela que eu também estou na mesma situação. Eu também já passei por aquilo, mas levo a minha vida saudável porque faço tratamento. Então, eu mostrei a ela os procedimentos, como é que viver com o vírus da HIV. Então, ela também aceitou, graças a Deus, ela aceitou fazer o tratamento e hoje ela está bem. The peer educators also play an important role in encouraging young people diagnosed as HIV positive to receive ongoing treatment and to take their medication regularly. HIV suppression is achieved by taking antiretroviral medication regularly, as prescribed. Procura ajudar a eles a enfrentar o estigma, os desafios que eles enfrentam vivendo com HIV, e para que tenham uma boa adesão, para que chegue a uma carga viral reduzida, a carga indetectável, assim para que evitem transmitir para outras pessoas. Rita Paula is a maternal infant health nurse in Malhangalin, a neighborhood in Maputo, Mozambique's capital. For the last 10 years, her work has involved working with would-be and expectant mothers. She speaks about REPSI's READY program and its impact. Antes do início do programa, tínhamos muitos casos de abandonos e faltosos. Mas com a chegada dos CATs, ou a partir do momento que os CATs começaram a trabalhar, o número de abandonos e faltosos reduziu significativamente. O projeto em si tem grande importância, porque antigamente os serviços de saúde eram só e simplesmente oferecidos na unidade sanitária. Mas com a chegada do nosso programa, passamos a levar os nossos serviços para fora da unidade sanitária. Temos as brigadas móveis, temos a testagem comunitária. Então, o programa em si ajuda bastante. We are having people, young people more informed. We are having young people, a lot of young people, you know, getting on the treatment, accessing to service, not only in the health facility, but also in the community. So the program is extending health service at all. The program is helping in reducing the number of HIV infections, but also supporting in achieving the viral load suppression. This program is implemented by REPSI, a Pan-African technical organization which works in 13 countries to promote a holistic approach to child and family safety. The program is also working with social media influencers as another way of reaching young people effectively.
Salesio Dopanico is a young Mozambican online sensation with a creative way of conveying important messages. He is one of the most followed people across social media platforms in his country. Salesio is among a team of young creatives in Mozambique working with Repsi to raise their voice on this important matter. Yeah, eu acho que o pessoal precisa de informação correta, porque sobre HIV tem muitos mitos, para ver. Então acho que o pessoal precisa de informação correta e nós, como influencers, podemos transmitir essa informação correta que o pessoal precisa. Tem muitos mitos, e por acaso eu já presenciei, e tem muitos mitos que já presenciei e percebi que era tudo mentira, porque a maioria das pessoas não investiga, não procura saber. Então nós, como influencers, como pessoas que transmitimos mensagens para certas pessoas, é nosso dever informar e deixar com que o pessoal saiba de tudo. The program it's empowering young people that also serve as a role model in the community and are also supporting other young people in the society as well. So it's really making a positive impact in our community and society as well.